I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without. Sometimes I forget to breathe. I'm looking in your eyes, wish you could see the things I see. I don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. Meus amores, como vocês viram aí, graças a Deus a gente conseguiu comprar a árvore e os enfeitinhos, né, meu amor? Pessoal, meus amores, a gente pagou R$89,90 na árvore, tava promoção, é 1,80m, e eu vou tentar enfiar ela aqui. Vamos ver se eu consigo. E aqui tá, gente, aqui ó, aqui tá a caixa da árvore, né? Aí eu vou mostrar pra vocês os enfeites, todas as coisas. Quanto que a gente pagou, quanto que a gente pagou. Assim, vocês ficam curiosos, nós vamos mostrar tudo. E encontrando uma árvore, né? Aí a Anne falou assim, amor, a gente vai gastar agora R$150, né? Porque R$90 da árvore, a gente só pode gastar 150. Foi 220 reais. Você acredita? A gente começou a comprar, a gente tá tão feliz, tão feliz. Quando a gente vai ver os enfeites, tipo assim, R$2,50, outro R$5,50, dá a pensão que é baratinho. Gente, no final ficou uma porrada, meu Deus. E eu tô muito, muito feliz, é o preço criança, gente. Sabe por quê? Porque eu sempre quis uma árvore de Natal enfeitada, sabe? Eu nunca tive isso aí, uma árvore de Natal, essas coisas. Mas lembrar o que eu tive, quando eu morava com meu avô, quando eu morava sozinho, aquelas árvores pequenininhas, sabe, de enfeite. Mas eu nunca tive uma árvore, sabe, minha, que eu posso falar assim, é minha, da minha filha, né, Pisciana, fala, oi pessoal, eu tenho uma árvore agora de Natal, e ela vai brilhar muito, e agora vamos mostrar pra vocês todos os enfeites. Então, meus amores, vamos mostrar pra vocês o preço de cada item que a gente comprou, aqui, vamos começar com essas bolinhas aqui, ó, olha. Gente, elas são muito lindas. Gente, eu optei comprar o kit porque ele acabou sendo mais barato que as bolinhas separadas. É. Então a gente escolheu a árvore dourada e vermelha, né, mãe? É isso. Então a gente pegou o vermelho e dois dourados. Cada um desses daqui foi R$11,50. Eu não achei que foi caro. É, porque em outro lugar aí que a gente foi, tava mais caro, que tava tudo 16, 18, essa mesma quantia aqui. Entendeu? E, gente, as outras bolinhas que a gente comprou, o que a gente fez? Compensou mais comprar dessas aqui, não vai abrir na mão. Gente, eu vou mostrar de perto como que elas são. São vermelhinhas simples, ó. É. Essas aqui, eram 50 centavos cada uma. Cada uma. A gente comprou 20. A gente queria tanto que a 25 de março fosse aqui do lado. O Brás. Ó. Mas ia fazer a festa.
Tem 20 dessa daqui. Ah. E agora a gente já tá até comentando com o Reginaldo. Na hora que a gente tava lá na loja, dava a impressão que a gente tava comprando muita coisa. É. Agora, olhando assim, parece pouca coisa. Eu quero só ver se mas, vai dar. Em nome do Senhor Salvador Jesus Cristo, vai, vai dar. Gente, mas porque R$200 essas coisinhas é muito caro. Aí tem muita gente que fica falando assim, ai, Reginaldo, Yane, porque o sofá, vocês não vão comprar? A gente vai comprar, só que estamos esperando, né? Vamos esperar. Gente, porque assim, vamos é tudo lá, né? A gente não consegue certo. Parcelar, gente. A gente não tem cartão de crédito. Não tem cartão de crédito. Entendeu? A gente não consegue parcelar. Então a gente tem que juntar pouco a pouco. Tudo. E o sofá que a gente quer custa 2.000 e pouquinho. Ah, mas por que vocês não compram um sofá mais barato? Tá, aí a gente compra um sofá de R$700. Aí depois, mais pra frente, a gente quer trocar esse sofá. Aí a gente vai vender esse sofá que a gente comprou por 700, a gente vende por 300. Então melhor não compensa. É, melhor a gente continuar dormindo aqui no colchão, tá gostoso. Gente, outro pintinho que a gente comprou. Olha que bonitinho. Esses aqui foi R$2,90 cada um. É tudo pra combinar com as bolinhas ali. Decoração. Essas bengalinhas aqui foram R$3,50 cada uma. A gente comprou três. Por isso que a gente comprou só três, porque é R$3,50. Se fosse mais barato, a gente tinha comprado mais. E olha isso aqui, gente. Isso aqui é aquelas coisinhas, umas caixinhas, né? Esse presentinho. Esses aqui tava R$5,50 cada um desses. Por isso que a gente comprou só dois. Só dois. O resto eu vou fazer eu mesmo. Vou pegar umas caixinhas de fósforo. Vou embalar, pronto. Esses aqui são as correntes que tem o sininho. Tá. R$7,90 cada um desses. R$7,90. Gente do céu, deixa aí nos comentários aí. Olha aqui o tamanhozinho disso. O preço da cidade de vocês. Na cidade de vocês, se tá caro todas as coisas que a gente tá mostrando. Ou tá no. É, ou se tá barato aqui e tudo. Ó, mais um, ó. Eu tava caçando o sininho, gente. Eu queria tanto colocar sininho, mas nessa loja que a gente foi, não achei. Não achei. E a gente não foi outra, né? Porque também nós achamos que ficou tudo muito caro. Ah, e outra coisa que eu te mostrei isso aqui. Aí eu também comprei esse daqui, ó. Que eu vou colocar ali na escada ali, ó. Ele descendo assim, ó. Que legal, gente. Que legal. Esse aqui eu tenho que achar. Eu pagou barato, gente. Pagou R$18. Sabe quantos que tava naquela loja, uma loja aí que nós foi? Que um desses tava R$70. Meu Deus. O mais barato, um simplesinho, R$70. E o mais caro tava R$120. E esse aqui a gente achou por R$18. E se eu tivesse ido na 25 de março, eu encontrava por R$5. E a gente também comprou essas luzinhas aqui, gente. Essa aqui é branca e é 6 metros? 6 metros e meio. 6 metros e meio. Foi pra 10 poder, reais. Pra poder enrolar na árvore, né? Foi 10 reais. E isso também. Daqui que eu achei muito lindo, gente. Olha o tanto de laço que vem por R$5. Essa aqui, só essa aqui que eu achei barato. É. E por. Não, vou mostrar esse aqui primeiro. A gente comprou esse aqui, gente, ó. Festão levado. Eu nem sabia como chamar isso aqui. Gente, a gente comprou 4 desse aqui, ó. Ele é bem comprido. É. E cada um desse era. R$5,50. Por isso que a gente comprou só 4. E por último, não menos importante, a nossa estrela da ponte, gente. Essa estrela aí é show, viu? Gente, eu achei muito linda essa estrela vermelha e dourada, pra gente colocar na ponta. E é isso, gente. E agora, o tão esperado... Till we grow old, please tell me you'll stay or take.
just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You said falta o último detalhe. Estou muito cansada, né, mão? Gente, essa barra, eu não sabia que cansava tanto assim, não. Meus amores, muito obrigado mesmo. Muito obrigado pela companhia de cada um de vocês. Pela presença todo dia. Pela presença todo dia. É, muito obrigado, Senhor, por mais essa vitória. Para alguns pode ser um pouco, né? Mas pra gente é muito, pessoal. Vocês não têm noção do sonho que eu tinha de ter uma árvore, olha, de ter uma árvore dessa. Nossa, eu tô muito feliz. Você tá feliz? Ela é da minha altura. É da altura da Anne. Nossa, eu tô muito feliz, pessoal. Muito obrigado, meus amores, por você estar compartilhando esse momento com a gente, né, meu amor? E vamos colocar a estrela. Instagram, tá bom? E a gente vai finalizar o vídeo por aqui. Vocês vão ficar agora com a imagem da árvore com as luzinhas acesas. Papai, fala tchau, fala tchau. Tchau, pessoal. Fala assim, até amanhã. Fala. Essa gosta de uma câmera. Pessoal, ela gosta de uma câmera, olha só. Fala com ela. Fala. Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Pessoal, deixa eu te falar uma coisa pra vocês antes de terminar e encerrar o vídeo. Domingo a gente vai ter uma live. E o que, que a gente vai fazer na live, né? Pizza doce e rodrigo. A gente nunca conseguiu, né? A gente nunca fez, pessoal. Vamos ver se vai dar certo. Tá bom, pessoal? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. I just need you. I don't know what it is you do. I just want you. I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you. Just wanna hold you. Just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. I just wanna love you, just wanna hold you.